Bom dia, pessoal. Espero que vocês Bom estejam dia. gostando. Bom, somos em 13 por enquanto. Se vocês não se incomodarem, vou esperar mais uns 3 minutinhos, só porque eu tendo a me distrair conforme o pessoal vai entrando. Então, para mim é melhor se eu puder já emendar uma coisa só. Então, vou começar às 7h05 em ponto, tá bom? Enquanto isso, vocês podem. Professora. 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 Estão me escutando? Prof. Professora, eu acho que Acho ela não que está ela não nos está. escutando. É. Mesmo problema da semana retrasada. Eu vou escrever aqui no chat, calma aí. Obrigado, Dê. Bom dia, gente. Bom dia, Bom dia. Brenão. Vixe, David, nem o chat ela viu. Bom dia, galera. É, bom dia. Eu levantei a mão aqui para ver se, sei lá. Bom dia, Ká. Ela fez um não. Oi, gente, vocês estão falando comigo? Eu não estou escutando absolutamente nada. Peraí. Estamos Professora? falando com você, tá Vou escutando, ter que desmutar professor? vocês. Pronto. Desculpem. Eu Professora? Bom achei dia, que. professor. Ah, não foi? Não Agora foi. sim. Professora, bom dia. Bom dia, prof. Eu acho alguma configuração de host deve estar ativando. Pera aí, eu acho que eu já sei. Que coisa estranha. Professora? David, você consegue falar agora? Pode Professora? tentar? Tá falando? Alô? Prof. Ah, já sei. Acho que o volume do meu computador estava baixo. Vocês podem tentar de novo? Sim, tá Professora? escutando? Tá, beleza. Ah, justo. Nossa, Eu pensei que era alguma configuração do Zoom. nunca mais vou zoar meus pais. Nunca mais, cara. Tá, Professora, tudo bem. posso tirar a dúvida, por favor? Claro, pode falar. Eu fiquei com dúvida porque que tem uma questão no livro que fala que é a alternativa correta, que diz que o sistema de corporação de. Essa é a resposta. O sistema de corporação de ofício atendia às necessidades da sociedade medieval, cuja produção era restrita aos mercados feudais. Por que que. Eu não entendi muito. Eu marquei essa como correta, mas eu fiquei um pouco na dúvida sobre essa produção restrita aos mercados feudais. Eu não entendi muito bem. Eu não sei, esses mercados feudais eram as feiras? É isso, eu acho que eles usaram uma palavra um pouco imprecisa, porque a gente hoje, principalmente quando fala mercado, você pensa numa coisa muito mais ampla, né? Tipo, na bolsa de valores, na articulação de todo o comércio internacional. E aí acho que mercado é o sentido de um espaço de comércio mesmo. Tipo, ele está querendo dizer que as corporações de ofício, elas não vão estar ligadas a grandes redes, tipo de distribuição em geral, elas produzem para as estruturas mais locais e eventualmente a cidade que está conectada numa rede de feiras, por exemplo, daí ela chega em outros lugares, entendeu? Mas acho que ele está querendo chamar a atenção para essa característica um pouco mais regional mesmo da atuação da corporação de ofício. Ah, entendi. Então, eu posso falar que é uma característica regional das corporações. Em geral, sim, mas aí vai depender, né? Por exemplo, você tem casos em que regiões inteiras estão muito articuladas, como é o caso da região da Liga Hanseática, né? Então,
coisas que são produzidas ali na região da Liga Hanseática, elas vão ter uma distribuição mais ampla. Mas, em geral, isso é de produtos, isso não é de produtos trabalhados, isso é mais de matéria-prima, entendeu? Então, nessas grandes redes de distribuição, os caras vão distribuir lã, vão distribuir ferro, mas eles não vão distribuir as coisas já feitas, entende? Então, sim, podemos falar regional, tá bom? Você conseguiu esclarecer, Breno? Sim, professora, obrigado, viu? Imagina que isso. Pessoal, agora que eu já lembrei como é que aumenta o volume do computador, a gente pode começar a aula, então. Nós vamos falar hoje, a apostila de vocês, ela faz uma coisa que eu acho, enfim, tem muitos materiais que fazem isso, em geral é uma coisa que eu tendo a não fazer, mas dessa vez vou tentar seguir a ordem que eles estão propondo, tá? Então, o que a gente vai ver agora, né? A gente viu um pouco o processo do Renascimento, como é que funciona na aula passada, agora nós vamos conversar um pouco sobre os teóricos, então, da centralização política. Então, nós vamos conversar sobre, deixa eu já abrir aqui. Hoje, eu consegui me antecipar, já mandei para o Rubão esses PDFs, então, vocês devem receber logo menos aí. Não precisou ninguém me cobrar, pelo menos não até agora. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre esses caras que vão ser os responsáveis, então, por formatar na política uma série de teorias que vão ser muito, muito importantes nesse começo da modernidade, tá certo, gente? Porque o começo da modernidade é um pouco, a gente tem que entender um pouco como é que vão se formatar os estados nacionais e como é que esses estados nacionais, eles vão se tornar monarquias muito centralizadas, certo? A gente sai de um esquema do feudalismo de descentralização, né? E vai passar para um estado assim, dos mais centralizados que já se conheceu, certo? Então, esse processo é um dos processos centrais que a gente precisa entender quando a gente estuda a Idade Moderna, tá certo? E aí tem várias maneiras de articular isso, porque, no fundo, é um processo que é meio longo e ele vai variar de lugar para lugar. Então, a gente pode articular por eixos, a gente pode ir em ordem cronológica, tem várias maneiras de articular isso. Dessa vez, por uma questão de organização, enfim, de vocês também, né? Porque como a gente não está em sala de aula, eu achei melhor seguir a ordem da apostila que vocês têm, tá certo? Então, nós vamos falar hoje, agora, dos principais pensadores que vão ajudar a criar essas ideias e justificativas, enfim, para a ideia de que um Estado centralizado seja necessário. Não necessariamente esses caras eram a favor do que vai virar o Estado absolutista depois, mas o fato é que o pensamento deles foi importante para que o absolutismo pudesse existir. E depois que a gente terminar esse bloco, nós vamos conversar sobre a Reforma Protestante, tá certo? A Reforma Protestante, a criação da Igreja Anglicana e tudo isso, tá? Que eu preciso que vocês entendam, pessoal? Essa matéria é uma matéria que cai muito, tem muita incidência, tá certo? E a gente vai ver isso hoje, agora, e a gente tem uma reposição marcada para mais tarde, né? Então, essa matéria é muito central para qualquer vestibular que vocês vão prestar, tá certo? Então, sei aí que os tempos andam difíceis, né? Mas nós vamos precisar ter uma atenção reforçada aqui, tá certo? Por conta, aqui não é só uma matéria que ela é pressuposto para entender outras que caem muito, só que cai muito, tá? Em geral. Onde? Fuvest, Unicamp, Unesp, o Enem não dava muita bola para isso aqui, mas de um tempo para cá começou a dar também, tá certo? Então, vamos lá. O primeiro cara de quem a gente vai falar, essa matéria de teoria, eu acredito que vocês devam ver algumas dessas coisas, pelo menos, no curso que vocês fazem de filosofia, tá certo? É muito, acho que improvável que vocês não passem por isso. Mas, de todo modo, faz parte da minha disciplina também, tá certo? Então, a abordagem que eu vou dar aqui não necessariamente vai ser a mesma do professor de filosofia, porque eu não sei exatamente qual é o recorte que ele pensou em fazer com vocês sobre isso. Vocês já tiveram essa matéria em filosofia? Maquiavel, Hobbes, essas coisas? Não. Não, a gente ainda não chegou. Tá, beleza. Então eu vou adiantar algumas coisas, mas assim, certamente eu não vou dar conta de esgotar como o professor de filosofia consegue fazer, tá certo? Então, tá tudo que eu tô falando para vocês tá nos slides aí, então não fiquem estressados, tá certo? Então, o Maquiavel é um dos primeiros teóricos dos quais a gente precisa falar. Ele é considerado o fundador da ciência política moderna, espero conseguir explicar para vocês por quê, tá? Porque que a forma moderna, que rompe então com a tradição antiga e medieval de pensar a política, é considerado, tem o seu marco inicial no Maquiavel, e então o livro principal dele, né, do qual vocês têm que ter ouvido falar, e de preferência se puderem leiam, tá certo? Porque é um livro curto e compreensível, é O Príncipe. Então,
E foi escrito em 1503, mas só foi publicado depois em 1532, tá certo? Porque Maquiavel vai passar por uma série de perrengues políticos aí complexos, né? Ah, muito bem. Então, antes do Maquiavel, a gente tem uma tradição política, de discussão política, né, que vocês talvez já tenham visto um pouco nesses cursos que falam mais da história do pensamento, que é a tradição grega antiga, que são grandes discutidores de política, né, Platão, Aristóteles, porque a política era um elemento totalmente central da sociedade antiga, como a gente já conversou aqui. Então, discutir sobre como a cidade tem que ser administrada, pensar se a política é uma coisa que está atrelada a uma natureza humana ou não, tudo isso é muito central para a sociedade grega antiga, tá certo? Então, a gente tem muita discussão sobre isso na Grécia Antiga, vamos ter alguma coisa discutida em Roma, e aí a gente chega na Idade Média e essa discussão não vai desaparecer. A questão é que a maneira como isso se discute é muito diferente da maneira que o Maquiavel vai propor, tá certo? Então, é isso que eu preciso. Se vocês entenderem esse eixo aqui, a gente já resolve 90% do nosso problema, que é o nosso problema dentro da história, tá certo? Né? Não entrando no mérito do que isso vai significar em geral. Então, o que acontece é que os antigos e também na Idade Média, quando se discute política, as pessoas estão sempre partindo de um jeito de pensar política, que é pensar como é que seria a cidade ideal, tá certo? Ou o governo ideal, não é? Então, você parte da política pensando, ah, como é que eu acho que as pessoas deviam ser governadas? Como é que eu acho que os governantes deviam se comportar? O que é muito importante um governante fazer, né? E, enfim, não tem problema nenhum com você pensar nisso, tá certo, gente? É uma maneira de pensar política. A questão é que o Maquiavel, ele vai trazer uma inovação muito grande, porque, para começar, o Maquiavel não está nem um pouco interessado em discutir a cidade ideal ou o governo ideal. O Maquiavel é um cara que participou da política ativamente, porque o Maquiavel trabalhou como diplomata, como chanceler da cidade de Florença, durante um período extremamente conturbado da história da cidade, tá certo? Então, o Maquiavel não é um cara que ele vem, era lógico, um homem muito erudito, muito inteligente, mas ele não é um cara que vem do estudo teórico só, da biblioteca, ele é um cara que está vivenciando política, e está vendo lá os pega para capar que tem em Florença nessa época, que é muito, tá certo? Veja, o cara é de 1469 a 1527, ele vai pegar muita treta em Florença, ele vai pegar os Médici tentando centralizar o poder, revolta contra os Médici sendo expulsos de Florença, uma república teocrática autoritária, depois uma república não teocrática que tenta ser um pouco mais aberta, depois os Médici retomando o poder com o apoio do papado. Vocês não precisam saber nada disso, tá? É só para vocês terem uma noção do que acontece durante a vida do Maquiavel. Nesse período todo, ele trabalha uma parte do tempo para Florença, mas como vocês podem ver, tem muitas reviravoltas, né? Então, uma hora o Maquiavel está lá, Paquitão, sendo o cara mais importante da República, está lá trabalhando para conversar com o rei da França, fazer acordos com o filho do Papa, não sei o quê e tal. De repente, o Maquiavel vira inimigo de Estado, vai preso, né? Então, ele tem uma vida muito conturbada nesse sentido. Então, as reflexões que ele vai fazer sobre política não são de uma pessoa que está refletindo de longe, mas sim de alguém que vivencia a política na prática, tá certo? Então isso faz muita diferença, porque ele vai romper com toda essa tradição que vem da imaginação do que seria ideal dentro da política, tá certo? Quer dizer, se a gente tiver que governar os seres humanos, se organizar, como é que é o ideal fazer isso? Ele não se interessa por isso, tá certo? Ele vai partir de uma observação dele para poder formular o que ele acha da política. Depois, existe uma tradição no Renascimento antes dele, tá certo? Que é a tradição, que é uma tradição que vem da Idade Média, na verdade, que é um tipo de livro chamado Espelhos de Príncipe, que eu coloquei aqui para vocês, não é? Os Espelhos de Príncipe eram livros cujo objetivo era discutir justamente se eu tenho, não é? Eu tenho um rei feudal, tá certo, gente? Lá dentro da organização do feudalismo, não é? Que é aquele cara que ganhou muita guerra e tal. O filho dele vai herdar o título, tá certo? Então, desde pequenininho, você já sabe que aquele cara ali vai ter uma baita de uma responsabilidade, não é? E existe uma questão, que é o que esse cara tem que aprender para ele conseguir dar conta de administrar todas as responsabilidades que ele tem naqueles territórios? Como que você educa? Se você sabe quem vai ser o governante desde sempre, suponham que eu vire para vocês e fale agora o seguinte. Pessoal, esse bebezinho gordinho que eu estou mostrando para vocês aqui, fofinho, que por enquanto únicas ocupações é dormir e comer, tá certo? Ele será nosso governante em 23 anos. Ele vai governar o Brasil. Está decidido já. O que vocês pensariam que esse nenê precisa aprender ao longo da vida para que ele possa nos governar? Vocês percebem que isso não é uma questão simples? Ela não é um pouco óbvia.
Toda vez que eu pergunto isso em sala, né, que em sala a gente consegue dialogar um pouco mais, saem as coisas mais diferentes. Tem gente que acha que o bebê ele precisa ser educado para conhecer tudo do Brasil. Então, ele precisa conhecer a história do Brasil, a geografia do Brasil. Tem gente que fala, não, o cara precisa conhecer o mundo, porque senão como é que ele vai se articular? Tem gente que fala, nada disso é importante, ele precisa conhecer as leis brasileiras. Tem gente que fala, não, ele precisa entender a economia. Tem gente que fala, não, na verdade ele precisa saber como é que o povo vive. Ele precisa viajar pelo Brasil e ver como é que as pessoas vivem de verdade. Ele precisa entender quais são as necessidades das pessoas. Então, não tem uma resposta simples para isso, tá certo? É uma questão complicada. Na Idade Média, no entanto, como a gente está dentro de um panorama muito religioso, existe uma resposta para isso. E a resposta é que o príncipe, o bom príncipe, não é? Ou seja, o cara que vai herdar ali, né, a administração de uma região por conta do título do pai, etc. Aqui, príncipe tem esse sentido, tá certo? O príncipe não necessariamente precisa ser um príncipe, vocês podem entender ele como sendo um duque, como sendo algum desses caras com título de nobreza, com poder sobre uma região inteira, né? Esse cara, ele tem que ser um bom cristão. É isso que a Idade Média vai te responder. Porque se esse príncipe for educado para ser um bom cristão, ou seja, seguir os preceitos cristãos, não é? Ser caridoso, ser uma pessoa decente, etc., não é? Tá dentro da moralidade cristã, esse cara vai ser um bom príncipe. Porque é a providência divina que governa a nossa vida. Se esse príncipe segue os princípios do cristianismo, não tem como o governo dele ser ruim. Tá certo? Então, sendo um bom cristão, eu tenho um bom governo. Então, eu tenho que me ocupar de educar esse cara para ser um bom cristão. Certo? Eu estou dizendo para vocês que o Maquiavel é uma ruptura, eu queria que você chamasse a atenção de vocês para essa frase que está aqui no fim do slide, tá certo? Que é dele, não é? Não se aparte do bem, mas havendo necessidade, saiba valer-se do mal. Dá para entender que o cara está indo numa ruptura meio nervosa com o que vem antes, tá certo? Porque o que ele está apontando aqui, justamente nessa frase, é justamente a coisa que vai ser mais importante do pensamento dele, para a gente entender por que, que ele vai ser polêmico, execrado durante um certo período, tá certo? Porque que ele vai embasar toda a discussão sobre política dentro da modernidade, tá certo? Até hoje a gente discute Maquiavel, até hoje tem gente que acha que ele estava certo sobre um monte de coisa, não é? Ele permeia o nosso imaginário político, por isso que é importante conhecer o cara, tá certo? Então, eu coloquei aqui uns tópicos bem simples, só para resumir as coisas que são mais importantes, tá? Me interessa que vocês saibam, então, que o Maquiavel não acredita em discutir a cidade ideal, ele vai partir das cidades que ele conhece, das experiências que ele conhece, do que ele já trabalhou, e aí ele vai pensar sempre que existem lutas e tensões sociais em todas as cidades que ele conhece, então isso deve ser natural das cidades, e ele vai mais longe, ele vai dizer, não é só a luta e a tensão social que é natural a todas as cidades que existem, também existe sempre um conflito central. E se você não entende que o Maquiavel está falando isso, você não entende qual que é a proposta dele depois, tá certo? Então isso aqui é central, tá? O conflito central de toda a cidade é entre os grandes e o povo. Toda a cidade vai ter uma disparidade de poder econômico, político, etc., entre um pequeno grupo, que ele está chamando de grandes, que são os mais poderosos, e o resto do povo, tá certo? Maquiavel, esse é o pressuposto dele, está partindo do princípio que as cidades são assim, tá certo? Uma vez que essa situação está colocada, o que, que diz Maquiavel? É o seguinte, os grandes, seja, não interessa muito discutir por quê, mas os grandes vão tender a querer oprimir o povo. Por que isso? Porque voltando-se para os seus próprios interesses, eventualmente vai acontecer essa opressão. Então, um grande, às vezes, ele está interessado, por exemplo, em dominar uma determinada cidade através da guerra. E aí ele quer fazer guerra. E guerra é uma coisa que não interessa para o povo, porque o povo só se ferra, cara. O grande até vai ganhar mais terra, mais prestígio, mais vassalos, todas essas coisas, mas a população não vai ganhar nada com a guerra. Então, a guerra é uma coisa que interessa muito pouco para o povo, mas eventualmente o grande decide entrar na guerra, tá certo? Então, essa é uma lógica, digamos assim, é uma lógica em que o povo estaria sendo oprimido, tá certo, gente? Ou, de repente, os grandes decidem que eles querem fazer alguma coisa, mas não tem dinheiro suficiente, aumenta o imposto do povo. Tá certo? Então, o Maquiavel vai dizer, essa tendência, ela existe, a tendência existe é de que os grandes, eles tendam a oprimir o povo. E para o Maquiavel, não existe política que funcione se o povo está sendo oprimido, tá certo? Só que o Maquiavel é o cara que criou um negócio que a gente chama, um instante aqui, de pragmatismo político. Quando eu digo que uma pessoa é pragmática, quando eu digo uma pessoa é pragmática, eu estou dizendo que ela é uma pessoa que só se preocupa com os efeitos práticos das coisas, tá certo? Então, o Maquiavel, ele podia dizer o seguinte, ele podia falar, olha,
A gente tem que educar os grandes para que os grandes não oprimam o povo. A gente tem que ensinar para eles que é feio oprimir, que não dá certo. Né? Essa seria uma alternativa. A outra alternativa seria a gente tem que fazer o povo se organizar, o povo precisa se defender, não pode se deixar ser oprimido. O Maquiavel não acredita em uma das duas coisas, tá certo, gente? Para ele, o único jeito de resolver isso é o seguinte, você precisa ter um príncipe na cidade que seja mais forte militarmente do que os grandes, ele precisa ser mais poderoso militarmente do que os grandes, e esse cara tem que impedir o povo de ser oprimido. Ele tem que segurar os grandes, entende? É a única maneira que ele concebe de essa opressão não acontecer. Então, o príncipe, ele tem uma função muito específica dentro da cidade. É muito dito sobre Maquiavel que, nossa, que ele acha que o príncipe pode fazer coisas horríveis para poder ficar no poder, e ele acha mesmo. Mas entendam que isso só faz sentido para ele, ele está dizendo isso tudo dentro de uma lógica, que é a lógica do cara que está tentando impedir o desequilíbrio de poder ali dentro da cidade. Tá claro, pessoal? Então, isso é muito importante, tá? Então, o poder não pode estar a serviço dos grandes, ele não pode estar a serviço de pessoas particulares. Maquiavel não é a favor de uma ditadura personalista, tá certo? Não mesmo. E, então, ele não, nunca defenderia isso, já que a opressão do povo é uma coisa que não deve acontecer, tá certo? Não dá para usar Maquiavel para defender isso. Por outro lado, é isso, ele não acredita, por exemplo, Maquiavel acredita que a organização popular dê conta de impedir isso aí? Não. Tá? Ele acha que tem que ser um príncipe mesmo, tá certo? Vamos pensar o seguinte, Maquiavel está vivendo um período extremamente conflituoso e é importante que vocês entendam, desculpem, que ele vai ter clareza de que a Itália só vai melhorar, a Península Itálica, se ela parar de ter tanta cidade brigando uma com a outra, tá certo? Então ele gostaria, não é? Mentalmente falando, o horizonte dele seria de uma unificação italiana. Ele já está com isso um pouco na cabeça, não é? Por que ele pode ter isso na cabeça? Porque a Península Itálica já foi unificada sob a autoridade do Império Romano, deixou de ser, tá certo? Então ele meio que pensa nisso. Só que, cara, vai demorar muito para acontecer, vai ser só lá em 1870, enfim, demora uma vida para isso rolar. Então Maquiavel não vai ver nada nem próximo disso durante a vida dele, tá certo? Mas ele escreve a sua obra pensando, não é? Em como que poderia melhorar essa situação. Então isso também está na cabeça dele, tá certo? Ele vai chegar a trabalhar com Cesare Borgia, então, que é um filho do Papa Rodrigo Borgia, não é, professora? Você disse filho do Papa? Sim. Papas renascentistas, eles têm filhos, tá certo? Eles fazem várias coisas que o Papa hoje nem sonha em fazer, né? Inclusive ir para a guerra, né? Então, consegue imaginar o Papa Francisco indo para a guerra? Conduzindo cavalos, assim, invadindo a cidade, derrubando o muro, porque os Papas renascentistas, eles faziam isso, né? O Alexandre VII, que é o Rodrigo Borgia, vai ter esse filho. O filho dele é um super condottiero, né? Um cara militarmente muito inteligente e tal. Se alguém viu a série Os Borgia, sabe o que eu tô falando, né? Um cara sangrento, mas muito inteligente. E aí ele vai conseguir conquistar muito território. O Maquiavel meio que chega a trabalhar com ele, então começa a ver, né? Esse cara que tem muita força militar e também é muito inteligente, como é que ele consegue aglutinando o território sobre uma autoridade só? Então, o Maquiavel acha isso, no contexto italiano, interessante por causa da grande quantidade de conflitos nos quais as cidades estão sempre envolvidas, não é? Aí ele vai dizer, então, que o príncipe não tem que ser virtuoso, como dizem os espelhos medievais. O cara tem que ter virtude. Não. Tem que ser bom, não é? Perante o cristianismo. Ele vai falar, o príncipe bom, ele tem virtude e ele tem fortuna. Esses dois conceitos aqui, tá? Vou falar um pouco por alto. Virtude é o conceito que... O que é a virtude do Maquiavel? É ser uma boa pessoa, professora? Não. Virtude é conseguir tomar as decisões certas na hora certa. Tá certo? Qual que é o objetivo da virtude? É você se manter no poder. Então, o cara que tem capacidade, né? Aquele senso e faz ele tomar boas decisões e se manter no poder, esse cara é que é o príncipe virtuoso. Tá certo? E ele também precisa ter um pouco de fortuna. O que significa isso? Ele precisa ter sorte, tá certo, gente? Sorte. Fortuna é a deusa romana da sorte. O que isso significa do ponto de vista filosófico? Muita coisa, tá certo? Porque quando o cara diz, olha, o bom governante, ele é uma mistura de habilidade para se manter no poder e sorte, ele tá simplesmente jogando no lixo a ideia de que a providência divina tá decidindo as coisas, vocês percebem? Ele joga fora essa ideia. Porque se a providência divina tá decidindo tudo, o que é sorte? Para quem acredita em providência divina, existe sorte? Não existe sorte. Não é porque está tudo dentro de um plano de Deus, tá certo? Então, se ele fala isso, ele está automaticamente dizendo a política não é regida pela vontade de Deus. Ela é regida pelo acaso e pela habilidade dos homens de se manter no poder, tá certo? Isso é muito diferente. E quando ele fala que
a pessoa, o bom príncipe, não é necessariamente o que faz coisas boas, não é necessariamente o cara que é virtuoso, mas é o cara que faz o que é necessário fazer para evitar esse desequilíbrio aqui, ele está, então, criando essa ideia aqui de que o ethos político é diferente do ethos moral. Ou seja, você não pode julgar o político com a mesma lógica que você julga uma pessoa comum. Porque o jogo da política funciona de um jeito diferente, certo? O jogo da política é muito baseado nas aparências. Às vezes não importa tanto o que você faz, mas como as pessoas entendem o que você faz, né? Vejam como Maquiavel, ele serve pra gente pensar até hoje, tá certo, gente? Não tô dizendo que ele esteja certo ou não. Mas a política tem, digamos assim, mecanismos para os quais o Maquiavel esclarece coisas até hoje, tá certo? E aí o Maquiavel, ele diz explicitamente, tá certo? Se você fica exigindo, não é, que o político que te governa seja bonzinho, na verdade, o que você está exigindo dele é só que ele finja. Porque na prática, o cara não tem como ser bonzinho. Então, exigir moral dentro da política, que nem você exige de um cidadão comum, é simplesmente mascarar o jogo do poder, tá certo? Porque o jogo do poder, ele não vai funcionar dessa maneira, não é? Coisas muito terríveis podem ser feitas com fins bons e coisas boas podem ser feitas e ter uma finalidade terrível e acabar sendo pior para todo mundo. Então, ele vai dizer que, se percebe como ele está preocupado com o que acontece no fim da história, tá certo? Então, essa é uma discussão, né? Aqui, quando eu falo da utilidade social e da eficácia prática, é disso que ele está falando, tá certo? De novo, Maquiavel não defende ditadura, não defende que um tirano possa fazer o que ele quiser, não é isso, tá? Mas sim, ele vai dizer, olha, isso aí do príncipe ser virtuoso não é verdade, porque o príncipe vai precisar mentir, ele vai precisar matar, eventualmente, ele vai precisar fazer coisas terríveis, tá certo? Desde que... E aí, na tradição medieval, também dizia que o príncipe tinha que ser amado. Um bom rei, um bom príncipe, é aquele que é amado pela sua população. Maquiavel vai dizer o seguinte, é bom ser amado, é legal, tá certo? Mas não é isso que resolve. Porque as pessoas traem com facilidade quem elas amam, mas elas dificilmente traem quem elas temem. Então, no jogo do poder, é mais negócio ser temido do que ser amado. Ele vai dizer isso, tá? E aí depois ele vai dizer, o que você não pode fazer é, na busca por ser temido, ser odiado. Ser odiado é a pior coisa. Por que que o príncipe não pode ser odiado? Porque os grandes já querem tirar você do poder, porque você está limitando eles. Então, se você começa a ser odiado pela sua população, você deixa o trabalho deles muito fácil. Então, você precisa conseguir um equilíbrio entre ser temido e não ser odiado, que é uma coisa difícil, né? Porque como você vai conseguir ser temido, tá certo? Então, é um equilíbrio difícil. Ele atenta para esses mecanismos todos que são complexos, tá certo, gente? Como é que o Maquiavel tem a ver com a teoria da centralização política? Ué, porque quando ele descobre, ele descreve, não é? Todas essas coisas que o príncipe tem que ser, embora Maquiavel, ele próprio, não é? Vá ser, inclusive, perseguido pelas suas ideias republicanas e tal. Então, ele não estava pensando num absolutismo. Mas é lógico que as pessoas que estão a fim de centralizar o poder no absolutismo vão gostar muito da teoria dele, não é? Porque vão dizer, olha só, é a minha função aqui, eu estou aqui, porque eu estou protegendo o povo, tá certo? Se eles estão mesmo na prática? Não. Quem é absolutista não protege o povo, tá certo, gente? Quem é absolutista faz o que quer, tá? Mas, não estou falando de qualquer rei, estou falando dos absolutistas, tá certo? Mas, no caso do absolutismo, sim, você tem um grau de poder tão concentrado que o cara chega a um ponto que ele nem sabe mais o que a população dele quer ou deixa de querer. Né? É o que acontece, por exemplo, no fim da monarquia francesa, que vai levar até a Revolução Francesa, não é? Mas vocês conseguem entender, espero, né, que eu tenha conseguido deixar claro, como que o pensamento do Maquiavel vai ser usado nesse sentido, tá certo? Então, é por isso que a gente considera ele o fundador da política moderna, não é? Por essa lógica de produzir uma teoria política a partir da prática, da observação, que tem muito a ver com a modificação científica como um todo que está acontecendo na época dele, não é? Então, o Galileu vai mudar os parâmetros a partir da observação, Leonardo da Vinci também. E também o Maquiavel, beleza? Seguindo aqui, então, o Hobbes, esse com certeza vocês vão ver em filosofia, me interessa falar rapidinho dele só, então. Para o Hobbes. Então, existe, não é? Vamos entender o pressuposto. Se vocês entendem o pressuposto, o resto é mais automático, tá certo? O pressuposto do Hobbes é o seguinte, existe... Nós hoje a gente vive em sociedade, certo? Gostem vocês ou não, gostem ou não, a gente vive em sociedade. A gente vive conectado com outros seres humanos e o que os outros seres humanos fazem acaba impactando a nossa vida de alguma maneira, não é? O Hobbes vai conceber o seguinte, ele acredita, assim como outros pensadores, que em um determinado momento da nossa história, a nossa natureza era sermos sozinhos, era sermos isolados, certo? Então, em algum momento, a gente viveu isolado uns dos outros, não é? E depois,
por N motivos, e aí cada teórico do contrato social vai dar um motivo, o Hobbes tem os dele, tá certo? Por algum motivo, a gente resolveu se aglutinar numa sociedade, certo? Então, nós passamos a viver juntos por conta de alguma coisa que aconteceu aí, que fez a gente querer viver junto, certo? Então, o Hobbes não está fazendo essa teoria, certo, gente? É baseado em vestígios arqueológicos, documentos históricos, né? Nada disso, ele está fazendo isso por abstração, né? Até porque hoje a gente sabe que nós, seres humanos, nunca chegamos a viver isolados, tá certo? Nós somos, desde os primeiros hominídeos, não é? A gente tem, todos os vestígios que a gente tem mostram que a gente vive em grupo, tá certo? Então, assim como outros primatas, né? Como os chimpanzés, os bonobos, enfim. A gente tem uma série de primatas aí que são gregários como nós, tá certo? Mas o Hobbes está escrevendo isso em 1651, cara. Então, ele não está nem pensando na gente. Se você vira um cara de 1600 e fala que nós somos primatas, assim como os macacos, o cara olha pra você e fala, mas você tá bem louco? Tomou droga ruim, cara? Como assim? Eu sou o topo da criação humana, né? Eu não posso ser comparado a outros animais, né? Eu sou o topo da criação humana, não. Correção, eu sou o topo da criação divina, não posso ser comparado a outros animais, né? Então, mas a gente sabe disso porque nós estamos num mundo muito depois do Hobbes, estamos aqui, sei lá, 400 anos quase depois dele. Então, vamos entender que ele imaginava esse mundo natural, natureza, florestona, tal, cada ser humano um isolado do outro. Para o Hobbes, naturalmente, a natureza era escassa, certo? Então não tinha comida para todo mundo, não tinha recursos para todo mundo. O que fazia? E nós não conseguimos nos comunicar, ok? Essas duas coisas juntas não dão muito certo, certo? Porque o Hobbes vai dizer, olha, o ser humano não consegue se comunicar, não tem coisa para todo mundo. Naturalmente, então, ele vai tender a agredir para conseguir as coisas, não é? E ele vai sempre colocar o seu interesse na frente dos outros, porque é uma questão de sobrevivência, certo? Então, com isso, ele vai estabelecer esse conceito. Os dois conceitos são muito famosos do Hobbes, que vocês precisam ter ouvido falar, que é que o homem é o lobo do homem, e que o homem, em estado de natureza, vivia a guerra de todos contra todos, tá certo? Vejam que o homem é o lobo do homem, não é o coelhinho do homem, o unicórnio do homem, não é? O hamster do homem. É um bicho bravo, predador, agressivo, tá certo, gente? Então, nós podemos fazer mal uns para os outros em busca do nosso próprio interesse. Para o Hobbes, é justamente, não sei se parece legal para vocês isso, né? A vantagem do estado de natureza do Hobbes é que você faz o que você quer na hora que você quer. Ficou com raiva do coleguinha, você pode bater a cabeça dele na árvore e matar ele, tá certo? Não tem vestibular, tem algumas vantagens, né? Então, o estado de natureza. Porém, por outro lado, você fica na tensão o tempo inteiro de ser atacado ou de ser morto, não é? Porque você está o tempo inteiro com medo dos outros seres humanos. Então, esse estado de medo permanente é muito desconfortável. A gente tem medo pela nossa integridade física, né? A gente tem medo de morrer, de se machucar e etc. Então, o Hobbes vai dizer, é por isso que os seres humanos se juntam e formam uma sociedade, certo? Para formar essa sociedade, eles vão ter que chegar num acordo. E o acordo é... A gente cede a nossa liberdade individual, então eu vou aceitar que se eu ficar com raiva eu não posso bater a cabeça do colega na árvore e matar ele, tá certo? Não vou mais fazer o que eu quiser. Em troca disso, um soberano vai me garantir a paz e segurança. Então, em troca de paz e segurança, eu cedo a minha liberdade individual. E é assim que a sociedade deve funcionar, tá certo? Vejam, notem. No texto do Hobbes, como eu coloquei aqui para vocês... O soberano não é necessariamente uma pessoa só, tá certo? Ele fala que pode ser uma assembleia ou pode ser um grupo de pessoas, não importa, tá certo? O que importa é que nós, cidadãos comuns, a gente vai ceder a nossa liberdade total e eles vão decidir como é que a banda toca, certo, gente? Como é que vai funcionar a coisa. E a gente, então, vai se contentar em seguir as regras e ter a nossa paz e segurança, tá certo? Asseguradas, né? De maneira que, inclusive, ele vai dizer que se por acaso esse soberano não conseguir nos garantir o que ele tem que garantir, que é a paz e a segurança, a gente pode tirar ele do poder, tá certo? É o único caso em que ele considera essa possibilidade, né? Mas eu opino sobre lei, sobre propriedade, sobre defesa da propriedade, eu não opino sobre nada. Eu cedi a minha liberdade, são os soberanos que decidem as coisas. Embora o Hobbes não estivesse falando do poder centralizado em uma pessoa só, como vai ser no absolutismo, dá para entender por que os absolutistas vão ler o Hobbes e vão querer dar um beijo na boca dele, certo? Dá para vocês entenderem isso, sim? Porque vejam, o absolutista, tenta imaginar o Luiz XIII lá de salto alto, meia calça, pó na cara, peruca, tá certo? Né? Lá experimentando o 17º sapatinho do dia, porque ele tem que trocar 20 vezes o sapato para combinar com a gravata, né? Então tenta imaginar esse cara, na hora que ele lê isso, ele tem uma justificativa maravilhosa. Ele fala, vocês
são umas bestas feras, selvagens. Se eu não segurar vocês, vocês se matam entre si. É para isso que eu existo. Eu existo aqui para assegurar que vocês, seus animais, não se matem, tá certo? Então, essa que é a lógica, não é? Que é uma lógica distorcida do que o Hobbes está falando, que vai ser aplicada pelo absolutismo, tá certo, gente? Mas, de todo modo, o germe da ideia de centralizar o poder está lá, sim, tá certo? Então, espero ter conseguido explicar para vocês como, beleza? Aqui, a capa do Leviatã, então, é uma capa que é interessante, porque ela mostra, não sei se vocês conseguem ver aqui, deixa eu... ela mostra... O Leviatã é o nome do livro no qual o Hobbes vai descrever isso, não é? O Leviatã é um monstro bíblico que é composto, ele tem uma cabeçona e o corpo dele é composto de corpos humanos. PowerPoint. Aqui. Bom, não sei se vocês estão conseguindo ver muito bem aqui. Mas dá para ver, né, que tem uma série de pessoinhas aqui que estão formando o corpinho do Leviatã. Então, essa é a ideia, não é? A ideia do Estado que o Hobbes está propondo é a cabeça é o soberano, tá certo, gente? Nós, cidadãos, a gente compõe o corpo dessa nação, tá certo? Então, quem decide para onde vai, o que vai, o que vai acontecer, é o soberano. Só que entendam, ele nunca disse que o soberano era um cara só, né? Muito menos que era um Luiz de peruca, mas... Os Luís de peruca vão gostar dessa ideia, tá certo? Beleza? Então, continuando, os dois últimos teóricos da centralização que eu quero que vocês conheçam é o Bodin e o Bossuet. Esses, menos comum que vocês vejam no curso de filosofia, tá? Então, porque o Hobbes e o Maquiavel, eles têm uma importância muito grande para a história do pensamento, o Bodin e o Bossuet também têm, mas é menos comum que o professor de filosofia trabalhe isso em sala, tá? Então, o Bodin é um cara que vai partir do princípio que não é possível um governo que favoreça igualmente pessoas diferentes, certo? Não tem como, tá? Por que isso? Porque a desigualdade entre os seres humanos é natural. A gente é naturalmente desigual, uma pessoa é desigual da outra, certo? Nunca vai existir uma sociedade com igualdade. Então, ele vai dizer, não tem cabimento a gente querer que o governo favoreça da mesma maneira os grupos que são desiguais. Óbvio que todo governo vai favorecer mais alguém, tá? E isso é natural, e não só é natural, como é vontade divina também, tá certo? E aí, o que ele vai dizer? Um governo em que você distribui os poderes, porque nós estamos acostumados com essa ideia, não estamos? Então, a justiça, ela funciona como? Eu tenho um grupo que faz as leis no nosso Estado Nacional, e eu tenho um grupo que julga depois essas leis, depois que elas já estão feitas, não é? E eu tenho um outro grupo que é responsável por administrar na prática as coisas do Estado, tá certo? Então, eu tenho três poderes, não é? A questão é que esses três poderes que estão tão embutidos na nossa cabeça são uma teoria muito posterior a esse período. E o Bodin é um dos caras que vai atacar a ideia de dividir os poderes. Então, tem que ser o mesmo poder que decide tudo. Ele faz as leis, ele julga as leis e ele administra e gere as coisas, os recursos, as ações, todas as coisas. Então, o que a gente entende como três poderes hoje, para os teóricos do absolutismo, o Bodin é um dos primeiros caras que vai fazer isso. Então, ele vai falar, isso tem que estar tudo concentrado. Todas, dividir a soberania gera um governo fraco, certo? Gera um governo instável, né? É mais perigoso de ter problemas, porque você está na mão de muitas pessoas, então tem que centralizar, tá certo? Muito bem. E a última coisa é uma citação dele, porque eu acho que resume bastante o que ele pensa, não é? Todas as leis da natureza nos guiam para a monarquia, seja observando esse pequeno mundo que é o nosso corpo, seja observando esse grande mundo que tem um soberano Deus, seja observando o céu que tem um só sol. Então existe uma relação entre todas as coisas da criação, tá certo, gente? Que é o eixo central dela é Deus, tá certo? E se o Deus é um só, né? E o sol é um só, e nós somos uma alma e um corpo, então também a sociedade tem que ser administrada por um único poder, tá certo? É uma lógica religiosa aplicada à política, tá certo? Vai fazer bastante sucesso. Então, o Bodin é um dos teóricos importantes do que a gente vai chamar de absolutismo monárquico, porque o Bodin está defendendo, então, que existe uma lógica dada, não é? Que justifica que o poder esteja centralizado numa pessoa só, tá certo? Por último, o Bossuet, esse que era membro da Igreja Católica, tá certo? Então, ele é bispo, né? É um cara que vai fazer uma defesa muito, muito radical, não é? Da,
do catolicismo, da autoridade da Igreja Católica, contra o protestantismo. Ele é um grande atacador de protestantes, tá certo, gente? Ele vai ser um cara que também vai defender a França, então, nessa altura, não é? Ele, muitos outros teóricos vão achar que a França é o reino católico superior a todos os outros, tá certo? Isso porque ela nunca teve um rei protestante, todos os seus reis foram católicos, né? Então, isso, logicamente, vai fazer dela a sede do catolicismo mais puro, não é? Então, o Baudin vai defender que as tradições francesas católicas, inclusive, são mais importantes, eventualmente, do que as exigências que o papado de Roma faz da Igreja Francesa. É uma doideira, né? E o Baudin é um cara que está enfiado no último dentro da monarquia francesa na época dele, né? Vocês estão vendo aqui, nós estamos em 1627, ele nasce, não é? Então, ele vai ser professor do Delfim, que é o futuro rei da França, vai ser conselheiro do rei, ele está lá enfiado dentro dos meandros da política francesa, tá certo? Então, ele é um defensor, mas assim, radical do absolutismo monárquico, tá certo? E ele que vai defender aquela teoria, não é, que vocês conhecem, tanto o Baudin quanto ele, não é, mas ele explicita isso, não é, a ideia de que, bom, o governante, o poder do governante não vem do povo, tá certo? Vem de Deus, é Deus que determina quem vai governar. Por isso, a vontade do governante, ela reflete a vontade de Deus. Então, eu não preciso consultar ninguém. Quando eu sou rei, eu fui escolhido por Deus para ser rei. Então, a minha vontade, ela já reflete o desígnio divino. Vocês conseguem entender isso? Tipo, não tem necessidade de nenhuma mediação. Porque não é que, sei lá, por exemplo, Deus te colocou no governo e Deus vai te dar, por exemplo, uma incrível clareza para você entender quais são os anseios do povo. Não é isso. É assim, você sendo governante, segue a sua vontade. A sua vontade vai refletir necessariamente o que Deus quer para aquele povo. Tá certo, gente? Então, é uma coisa que para nós costuma ser muito louca de entender, né? Mas é isso, tá? Então, a vontade do povo, a vontade do governante, não é? Tem que ser realizada, porque ela, na verdade, vai refletir o desígnio de Deus, e o que é o desígnio de Deus é melhor para o povo necessariamente. Tá claro? Então, é isso. Eu não posso ferir a ideia de direito divino, não é? E também, quando eu cometo um crime contra o rei, eu estou cometendo a coisa mais grave que pode existir. É como se eu cometesse um crime contra Deus, contra a igreja, que nessa época é a pior coisa que pode acontecer. Tá certo? Então, a gente vai ter toda uma tradição jurídica aí também estabelecida a partir do pensamento dele. Beleza? Bom, vocês estão vivos até aqui, estou satisfeita. Então, aqui a gente encerrou essa nossa conversa sobre esses teóricos, que são teóricos muito fundamentais, tá certo? Eu compartilho com vocês agora, então, a nossa próxima aula, que é, então, a aula de reformas religiosas. Tem um pouco a ver, então, vocês percebem, gente, o jeito que a apostila de vocês organizou a coisa, essa aula a gente avançou muito do tempo, né? Quando a gente fala do Rossuet, a gente está lá já no século XVII, tá certo? Então, do ponto de vista dos acontecimentos, a gente volta, vai dar uma recuada aqui. E nós vamos recuar ainda mais quando a gente tiver aula sobre o que aconteceu especificamente, né? E o que aconteceu especificamente na França, que são os modelos que a gente tem que estudar, tá bom? Então, nós vamos estudar os países separados depois, agora a gente vai ver o processo das reformas religiosas de um jeito geral, tá? Muito bem, então, as reformas religiosas, se vocês tiverem que guardar os séculos que são importantes para isso, né, séculos que são marcados por reforma religiosa na Europa, que você tem que ter no automático, 16 e 17, 1500 e pouco e 1600 e pouco, necessariamente qualquer questão que esteja acontecendo que você queira avaliar vai estar marcada de alguma maneira por conflito religioso, tá certo? É o grande tema, não é, desses 200 anos, digamos assim, na Europa, tá? Então, vamos entender os antecedentes das reformas religiosas, não é? Primeira coisa, a Igreja Católica, desde que ela foi fundada, ela vive em crise, certo? Então, ela sempre teve problemas e sempre foi muito forte ao mesmo tempo, não é? É isso que vocês veem, vocês já devem ter ouvido gente falando, nossa, a Igreja Católica hoje vive uma crise sem precedentes. Vocês acreditam se eu disser para vocês que a gente tem documento do século V, do século VI depois de Cristo, falando a mesma coisa? Crise sem precedentes, terrível, o catolicismo está quase acabando e tal. É uma coisa que marca a história da igreja, vamos dizer assim, não é? Porque justamente porque ela consegue ter um apelo tão grande, não é? Ela também vai ter que lidar com questões muito complexas. Então, eu listei aqui para vocês, no começo do século XVI, que é quando nos interessa,
o que estava sendo questionado na igreja, quais as tensões com as quais a igreja tinha que lidar. Então, começando. A igreja, então, tinha um problema com os reis e príncipes em geral, certo? Então, estamos falando, lembram-se, né, que por mais que a gente esteja no período do Renascimento, a gente teve já tem um monte de cidades sendo fortes, importantes, mas ao mesmo tempo a gente tem regiões inteiras que são ainda funcionando no modelo feudal e tem alguns reinos que são mais centralizados, tá certo? Deixa eu ver aqui. Aí. Beatriz, eu já mandei a aula passada para o Rubão, ele não enviou para vocês, eu tenho bastante certeza, tá? Mas tudo bem, do Renascimento, mas eu vou checar, tá bom? Então eu vou checar se eu não mandei. Mas de todo modo, eu já vou mandar essas duas agora para vocês, então eu mando a outra, por via das duas, eu vou mandar de todo modo, tá bom? Desculpem, então já era para estar com vocês. Pode ser que eu tenha brisado, já que eu não sou muito confiável para essas coisas, tá? Vamos voltar para cá. Então. Então, quais são as tensões sobre as quais a Igreja Católica está? Então, a primeira tensão é essa. Bom, o papado, pessoal, entendam isso, não é? Principalmente nessa época, o papado é uma monarquia, ou seja, é um território que tem um rei, que é o Papa, certo? Só que esse rei, ainda por cima, tem influência no resto da Europa inteira, e no século XVI ainda vai começar a ter influência aqui nas Américas, que vão ser descobertas, tá certo? Então é um rei com poder gigantesco, mas ele é um rei, ele centraliza o poder naqueles territórios, ele domina aqueles territórios e, como eu disse para vocês, eles fazem guerra nessa época. Então, o Alexandre VII, o Júlio II, são papas guerreiros, são papas que eles vão a cavalo e derrubam cidades e matam pessoas e tudo isso, não é? Então, a Igreja Católica é uma monarquia. Sendo uma monarquia com influência na Europa inteira, é lógico que ela vai ter problemas, vai enfrentar problemas, existe um limite do quando os reis e os príncipes topam essa influência da igreja nas coisas que não são cristãs, tá certo? Ah, então tá bom, Beatriz, pode deixar, tá? Então eu devo ter sido eu que viajei mesmo. Aí, vamos voltar lá. Então, a primeira coisa é isso. Então, por que que os governantes teriam problema com os reis e com os... Aliás, por que que os reis, os príncipes, não é? Esses outros governantes teriam problema com o papado? Ó, só um exemplo. Então, você, por exemplo, é cristão, tá certo? Você pa vai pagar o dízimo para a igreja, não é? Esse dízimo é um recurso que vai sair daquela região em que você está, sei lá, está lá no norte da Alemanha. Esse dízimo sai lá do norte da Alemanha e vai para Roma, tá certo? Sendo que ele poderia circular ali naquela região, mas ele vai sair de lá e vai para Roma, certo? Isso, bem como uma série de outras coisas. A igreja também é senhora feudal, lembrem-se, não é? A igreja tem terras por toda a Europa, mosteiros, monastérios, edifícios, tá certo? Ela vai ter, por conta de ser antiga e de ser muito articulada, ela vai ter regiões, vai ter às vezes terrenos muito, muito estratégicos, não é? Então ela tem toda uma questão material aí que está colocada e uma questão de poder também, tá certo? Que existe essa, digamos, essa disputa, ela tem sempre uma questão ali, né? O bispo da sua cidade sempre pode querer ser mais importante que você, que é o príncipe, tá certo? Como que você vai conseguir manter ele sob seu controle? Isso é sempre uma questão, né? Então, isso está colocado, é uma tensão que existe na Igreja Católica antes da Reforma Protestante. A segunda tensão, entre a igreja e a nascente burguesia. Só um instante, pessoal. Pronto, desculpem, tocou. Então, entre a Igreja Católica e a burguesia, existe uma questão que é a mais importante. Entre a Igreja e a burguesia, a questão, o problema central é qual? Bom, basicamente que a Igreja Católica vai se posicionar de forma muito dura contra o que ela vai chamar de usurários. Não sei se vocês já ouviram falar essa palavra é muito importante, usura, ok? Então guardem ela. A usura é o quê? É uma coisa que hoje para nós é totalmente normal, totalmente incorporada. O nosso mundo nem sequer funciona sem a usura, tá certo? Mas na Idade Média, a Igreja Católica vai condenar isso, e isso vai ser um problema para ela. Que é o quê? Eu empresto dinheiro para alguém, tá certo?
E aí, como eu emprestei esse dinheiro para a pessoa, quando ela me devolver, ela vai me devolver o dinheiro, mais uma taxa que eu cobrei por esse tempo que ela ficou com o meu dinheiro, certo? Então, professor, você está dizendo empréstimo a juros, tipo, todo o sistema bancário faz isso hoje em dia? Sim, o sistema bancário está surgindo nesse período, tá certo? Os primeiros bancos vão ser lá do século, fim do século XIII, século XIV, tá certo? A gente vai ter os primeiros bancos bem organizados mesmo, né? E os bancos vão basicamente fazer isso, não é? Então, eles conseguem te emprestar dinheiro para você fazer alguma coisa, depois eles te cobram uma taxa por esse dinheiro, tá certo? Vão fazer isso, não é? E por que que isso é um problema para a igreja? A igreja entende, vejam vocês que curioso, não é? E quando você cobra uma taxa pelo tempo que a pessoa ficou com o seu dinheiro, você está cobrando pelo tempo, e o tempo é uma coisa divina, ela não é humana. Você não pode cobrar por uma coisa que é de Deus, que é o tempo passar, tá certo? Então você não pode fazer usura. Só que é isso, a gente está tendo uma dinamização cada vez maior do comércio, não é? Os comerciantes estão virando pessoas cada vez mais importantes. Tem algumas regiões da Itália que a gente já tem até algumas pequenas manufaturinhas produzindo tecido nessa época e tal, não estou falando de fábrica, tá? Estou falando de pequenas manufaturas de artigos feitos de forma artesanal e tal, mas nós temos, tá certo? E a igreja está nessas de que não pode emprestar dinheiro, né, e cobrar juros, tá certo? Então ela um pouco vai contra, não é, os interesses do sistema bancário que está se formando. Então a burguesia não gosta muito dessa ideia, tá certo, gente? Não vai achar isso muito interessante, né? Existe aí um conflito, né? Depois, existem todas as críticas morais que são feitas à igreja, e isso existe, tem muitos momentos que a igreja vai ter reformas internas por conta dessas críticas, tá certo? Mas essa época é uma época em que essa reforma, ela não vai acontecer de forma interna, ela vai acontecer com o rompimento de toda uma corrente de dentro do catolicismo, tá certo? Então, as críticas são, listei aí para vocês, né? A venda de indulgências, cargos eclesiásticos, favores divinos, bênçãos e coisas sagradas, que se tem gente que chama de simonia, então eu coloquei o termo aí para vocês terem ouvido falar. Simonia é justamente você trocar todas essas coisas que são coisas sagradas por dinheiro, tá certo? Então você não troca o que é sagrado por dinheiro. Se você troca, chama simonia. A vida mundana, que também tem gente que chama de nicolaísmo, isso é coisa de vestibular velho, cobrar essas coisas. Mas vai que alguém, né, resolve ter um surto de nostalgia e pede aí para vocês um vocabulário desse, tá certo? Então conheçam. O que é vida mundana, professora? Ué, o padre tem que manter celibato, tem que fazer voto de castidade, tá certo? Se o padre não mantém o voto de castidade, ele tá fazendo coisas que são do mundo, que não são da igreja, tá certo? Imoralidades em geral, tá certo, gente? Tem a ver com luxúria, mas tem a ver com excessivo materialismo. Uma pessoa que peca demais, tá certo? Que é uma pessoa da igreja que tá pecando muito, né? Um guloso, arrematado, tá certo? Um super preguiçoso, tudo isso não é uma coisa que a igreja aprova dentro dos seus quadros, né? Então, mas existem, né? Existem muitos, enfim, sacerdotes nessa época que vão ser criticados por essas coisas, tá certo? E a última coisa, o materialismo, né? Então, se preocupar mais com o que é material do que é espiritual, uma coisa errada por definição para o catolicismo, tá certo? Mas muita gente vai dizer, ó, a igreja está perdida, ela está cada vez mais materialista, cada vez importa mais a igreja ser chique, ser bonita, ter lindas obras de arte, o bispo andar inteiro vestido de ouro, tá certo? É mais importante do que cuidar dos pobres, do que cuidar do espírito, do que cuidar da salvação, tá certo? Então é uma crítica que existe bastante nessa época. A venda de indulgências é realmente comum em algumas regiões, tá certo? Indulgência é o perdão pelos seus pecados, né? Então, existe gente que vai entender, então, que se você der uma grana, você consegue perdão dos seus pecados até ali, né? Porque esse dinheiro vai ser usado para fazer caridade para a igreja, enfim, eles têm justificativas, tá certo? Mas na prática é isso, você dá uma grana e consegue a indulgência dos seus pecados em algumas regiões, né? Então, essas críticas todas estão circulando, tá certo? Assim como a igreja está nessas tensões que eu listei aqui para vocês, ok? Seguindo, quando a gente fala da reforma protestante, então primeiro a gente tem que falar do Lutero, ele que é a figura central aí, tá certo? A gente vê o Martinho Lutero, que é um homem da região que hoje é a Alemanha. Notem que eu tive que escrever região onde hoje é a Alemanha. Por que não existia a Alemanha? Porque a Alemanha só vai existir a partir de 1871, tá certo? Quando ela se unifica. Então, nessa época, o que, que era a Alemanha? Uma zona, um bololô, tá certo? Era um combo, vocês estão vendo aí, eu trouxe um mapinha mais ou menos da época da reforma, e depois, é de 1560, tá? Em que vocês veem aqui, cada um desses coloridinhos é um território, tá certo? Dessa região que é a Alemanha. Tem uma época um pouco anterior aí que estima-se que a Alemanha tinha quase 1000 principados,
mil, eu disse, certo? Mas cidades e estado independentes, que não são exatamente principados, tem outras formas de governo, mas o Sacro Império Romano Germânico, tá certo? O Sacro Império Romano Germânico, que tinha autoridade, então, do imperador, que era cedida por Roma, lembram disso? Então, o Papa autorizou esse cara a ser considerado Sacro Imperador Romano Germânico, tá certo? E esse cara tinha uma responsabilidade a mais do que os outros reis. A responsabilidade dele era prezar e zelar pela Igreja Católica, certo? Por isso que ele tinha a autorização do Papa para ter esse título, né? Então, o Sacro Império Romano Germânico, ele existe nessa região, assim como existem as cidades independentes, assim como existem os principados, não é? Que são, então, territórios menores, em geral, de senhores feudais poderosos, não é? O que que acontece? O imperador do Sacro Império Romano Germânico, ele não consegue fazer muita coisa sem os príncipes, tá certo? Então, os príncipes, por quê? Porque ele tá o tempo inteiro esbarrando na fronteira dos príncipes, onde tem príncipe, tem, às vezes, passa do Sacro Império para o Principado, as regras mudam, tá certo? Se ele precisa se deslocar, às vezes ele precisa passar por uma estrada que está dentro do território do Príncipe X. Se ele está querendo melhorar a rota comercial de um lugar para o outro, vai passar pelos Principados de 10 príncipes, ele precisa chegar num acordo com esses caras. Não sei se vocês estão entendendo, que é uma coisa complexa, né? Tem muitas autoridades aí que precisam ser conciliadas. Então, existe uma espécie de equilíbrio entre o Sacro Imperador, o Sacro Império Romano Germânico, e esses príncipes todos que estão espalhados e os governos das cidades independentes, certo? Existe um equilíbrio aí. Todo mundo entende que o Sacro Imperador é um cara fodão, porque ele vem de uma família extremamente poderosa, porque eles conquistaram muita terra, não é? Porque esse título vai derivar lá da época do herdeiro do Carlos Magno, tá certo, gente? O Frederico, né? Então, é um título antigo, que tem muito peso. Mas, ao mesmo tempo, é isso. O cara não consegue fazer o que ele quer, ele precisa negociar, tá certo? Nesse contexto, a gente vai ter uma família específica, que é a família Habsburgo, tá certo? Que vai, a família Habsburgo, dentro do Sacro Império Romano Germânico, que vai ter um gosto pela centralização. E eles realmente vão conseguir, tá? Eles vão conseguir ter um território muito vastíssimo, tá certo? Então, os dois nomes, não é, que vão construir, digamos, as bases para esse território imenso, imenso dos Habsburgos, são o Maximiliano I e o Carlos V, tá certo? Destaque para o Carlos V, esse nome é importante, ok? Então, o Carlos V, só para vocês terem uma noção, é só para ter uma noção, não precisa jamais decorar isso aqui. Aqui vocês estão vendo a extensão, não é, do que vai ser chegar a ser domínio Habsburgo na Europa, né? No seu máximo chega a ter esses amarelos todos, né? Então, os rosas, os amarelos e os roxinhos, tá certo? Então, eles chegam a dominar tudo isso na Europa. É uma doideira, né? Na verdade, mesmo, quando o Filipe II assume, que é o filho do Carlos V, eles também vão ganhar... Eles viram reis da Espanha, então eles também vão ganhar a América inteira. E aí, na época da União Ibérica, vão ganhar o Brasil também. Então, e as Filipinas, né? E um pedaço da Ásia. Então, os Habsburgo vão chegar a ser donos de metade do mundo, tá certo, gente? De verdade, sim, né? Mas enfim, isso não importa pra gente agora, só pra vocês entenderem que é uma família que tem sede de poder e que vai ser muito, muito boa e executar essa sede de poder. Como é que eles vão fazer isso? Até aqui, eles estavam numa lógica, aquela lógica de casamentos, eram nobres muito espertos na hora de casar os seus descendentes, tá certo? E eles vão conseguindo aglutinar territórios através dos casamentos, não é? Aqui a coisa vai ficar um pouco mais complicada, tá certo? Então, o que está acontecendo antes do Lutero pregar, né, a fixar suas 95 teses lá na porta da Catedral de Wittenberg, que é a história que vocês já ouviram falar com certeza, não é? O Maximiliano I e o Carlos V estão num processo de tentar centralizar o poder. No que eles estão esbarrando? Nos príncipes. Não interessa para os príncipes que eles centralizem excessivamente o poder, certo? Então, existe uma tensão nesse território que a gente chama hoje de Alemanha, entre as cidades independentes e os principados, e esse poder centralizado na mão do Sacro Império Romano Germânico, tá certo? Ao mesmo tempo, a gente tem todas as outras tensões acontecendo em relação à igreja, tá claro? Então, seguindo, surge a figura do Lutero, não é? O Lutero, então, que é um monge agostiniano, significa que ele é de um mosteiro, não é? Que se dedica a estudar a obra do Santo Agostinho, tá certo? E o Lutero, então, ele tenta se inscrever para uma chamada disputa, tá certo? A disputa era uma coisa normal que existia na igreja na época. Que era, enfim,
você ter autorização da igreja para rebater o posicionamento teológico de algum dos seus quadros, algum quadro importante, etc. Ninguém dá muita bola para o Lutero. Ele escreve lá uma tentativa, não é, de fazer essa disputa, a igreja ignora ele solenemente e fala: não, Lutero, você não tem cacife para entrar nessa briga. Daí, ele mesmo conta, a gente não sabe se isso aconteceu de fato, tá certo? Segundo a narrativa do próprio Lutero, ele foi lá com o martelinho e pregou, afixou as 95 teses dele, que era esse debate que ele gostaria de fazer, nas portas, não é, da Catedral de Wittenberg. Enfim, de todo modo, se aconteceu desse jeito exatamente ou não, o fato é que foi nessa época, em 1517, que ele divulga isso. Esta data, caras, anotem na porta do banheiro, pendurem no laptop, coloquem na proteção de tela do celular, porque precisa saber, tá bom? 1517 é um divisor de águas, né? A Reforma Protestante é um divisor de águas na história da Europa Ocidental e impacta tudo depois, tá certo? Então precisa lembrar a data, beleza? Muito bem, que essas teses falam? Eu, ao invés de ficar descrevendo, eu trouxe aqui três teses para vocês, tá certo? Então vamos lá. Primeira coisa, o Papa não pode perdoar dívidas se não declarar e confirmar aquilo que já foi perdoado por Deus, ou então o faz nos casos que lhe foram reservados. Nesses casos, se desprezados, a dívida em absoluto deixaria de ser anulada ou perdoada. Tipo, Papa, você não perdoa nada, cara. Que isso de você decidir se a pessoa está perdoada pelos pecados ou não? Quem decide isso é Deus, você não tem como decidir isso. Isso arrebenta, pessoal, com uma lógica católica muito importante, que é a lógica de que a igreja, ela é uma estrutura jurídica, ou seja, existe uma lógica jurídica dentro do cristianismo católico, tá certo? Que é o quê? Todo o acúmulo de estudo que se existiu ao longo do tempo, não é, sobre a doutrina cristã, me permite, eu como sacerdote, que tive uma formação, eu consigo escutar o pecado do meu fiel quando ele se confessa e pensar o que ele pode fazer para melhorar a situação dele perante a Deus, não é, para mostrar o seu arrependimento, tá certo? Ou para refletir, para não voltar a pecar. Então, eu sacerdote, fui preparado para isso, muito estudo aconteceu para a gente chegar nessa conclusão, e eu sou capaz de orientar o meu fiel nesse sentido. Para o Lutero, isso é bobeira, ninguém perdoa nada, indulgência é um negócio absurdo, porque só Deus é capaz de perdoar. Não tem cabimento no ser humano achar que ele pode conceder o perdão, tá certo? Se vocês forem discutir com uma pessoa católica que já teve esse debate, a pessoa vai te dizer: não, mas a indulgência não significa que a orientação do padre, do sacerdote, não é para perdoar totalmente, mas é para te encaminhar no caminho do perdão divino, tá certo? Mas a indulgência dos pecados é efetivamente perdão, tá certo, gente? Então, essa ideia, não é, de que o papado, que a igreja, a hierarquia da igreja, o estudo da igreja, a preparação dos sacerdotes é capaz de conceder o perdão, é uma coisa que o Lutero rejeita em absoluto, tá certo? Em segundo lugar, ele vai falar, a segunda tese que eu selecionei, não é? Pregam futilidades humanas quantos alegam que no momento em que a moeda soa ao cair na caixa, a alma se vai do purgatório. É uma referência que ele está fazendo a uma liderança da época dele, não é, que falava isso, né? Caiu a moeda, a alma foi salva, tá certo? Então, no sentido de que se você pagou aqui o que a gente combinou de dízimo, você não vai para o inferno, tá certo? Então, ele é muito contra isso, ele critica isso numa das teses, a tese 27. Depois, na tese 86, por que o Papa, cuja fortuna é maior do que a dos ricos crassos, não constrói com seu próprio dinheiro a Basílica de São Pedro, em vez de fazê-lo com o dinheiro dos pobres fiéis? Então, achando que o Papa está errado de ser tão rico e que esse gasto, não é, com essas construções imensas, e na época, de fato, não é, tá, a Basílica de São Pedro estava em reforma e vai virar aquele troço gigantesco que existe hoje lá em Roma. Maravilhoso, mas enfim, enorme, né? Dispendioso. São 100 anos de construção, muito dinheiro que vai naquilo, com um dinheiro de dízimo, tá certo, gente? Né? Com o dinheiro que a Igreja Católica recolhe também, porque ela é senhora feudal, gente pagando imposto, tudo isso. Então ele fala: ué, Papa, você quer construir uma basílica gigante? Constrói você com o seu dinheiro, não tira dinheiro das pessoas para fazer isso. Crítica ao materialismo, crítica à própria autoridade da Igreja, da maneira como ela funciona, não é? E crítica então essa coisa da venda, não é, das coisas que são sagradas. O Lutero vai ter uma proposta teológica que é baseada nessas solas aqui. Eu listei para vocês, eu nunca vi o vestibular cobrar isso, mas é que me incomoda um pouco o jeito como isso é trabalhado em geral, tá certo, gente? É muito... não custa vocês verem as cinco solas do Lutero, tá certo? Elas têm esse nome porque elas estão em latim, né? Seria os cinco somentes de Lutero, se a gente fosse traduzir, tá certo? Vocês precisam saber isso aqui? Não. Mas eu acho interessante que vocês tenham visto uma vez, tá certo? Então, quais são os cinco princípios do Lutero, não é? Somente a fé. A única coisa que um ser humano pode fazer, que pode garantir de alguma maneira, é ter fé, tá certo?
Isso porque Lutero, enfim, é um monge agostiniano, e o Santo Agostinho acredita nisso, né? Ele acredita que a nossa racionalidade decorre da fé e que também a nossa salvação decorre da fé. Então, se você quiser conseguir a sua salvação, aí a gente entra na 4, por exemplo, não é? Precisa de fé num primeiro momento. Então, a fé é muito importante, tá certo? A fé, você tem que se concentrar na sua fé, fortalecer a sua fé, e aumentar a sua fé e ter uma excelente relação, não é? Interna, íntima com Deus, tá certo? É isso que vai te garantir todas as outras coisas. Depois, somente a escritura. Essa é outra coisa importante e é um duro golpe no catolicismo, tá certo? No sentido, na regra, na lógica do catolicismo. A única coisa que você deve seguir são as escrituras, tá certo? Então, é o texto da Bíblia que contém as verdades reveladas. O resto, não. O que que isso significa? Olha, a Igreja Católica tem aí, nessa altura, 1.500 anos praticamente, vai, 1.400 anos, se vocês quiserem, de debates de pessoas que passaram a vida inteira estudando as escrituras e que estão dando opinião sobre como você deve interpretar um lugar ou outro. Lutero está propondo que você jogue isso fora e que você se fixe nas escrituras. É a palavra das escrituras que tem que ser a última palavra, tá certo? Então, somente as escrituras. Somente Cristo. A mediação entre o homem e Deus é feita somente pela figura de Cristo e é só ele que é capaz de salvar a humanidade, salvar a alma, etc. Então, nenhum sacerdote, nenhuma estrutura eclesiástica é capaz de te salvar, cara. Não tem como, tá certo? Aí depois, somente a graça, a salvação é dada pela graça. A graça é algo que Deus te concede quando você tem fé. E a graça vai permitir que você use bem o seu livre-arbítrio. E é por isso que você vai se salvar. Que você tem fé, Deus te concede a graça te permite usar bem o livre-arbítrio. Você vai ser uma boa pessoa, vai ser salvo no final, tá certo? Então, se ocupe de ter fé, que o resto Deus providencia, tá certo? E somente a Deus a glória, o homem foi criado para a glória de Deus, e tudo que ele fizer tem que se destinar a glorificar a Deus, tá certo? Então, esses são os princípios da Reforma Luterana, ok? Bom, o que que vai acontecer? Teríamos duas opções, tá certo, gente? Duas coisas podiam ter acontecido a partir daqui, não é? A gente podia ter. De repente, Lutero podia falar isso e ser mais um maluco pregando na frente da igreja, ninguém ligar para ele, tá certo? Podia ter acontecido. Outros reformadores surgiram, não é, na história da Igreja Católica e não tiveram muita força, ou tiveram uma força local. Então, de repente, algumas pessoas ali daquele lugar passam a considerar aquela pessoa uma liderança e boa. Não é o que acontece com Lutero, tá certo? Então, Lutero, ele vai causar, e vai causar muito, tá certo? Bom, num primeiro momento, então, ele vai a pregar isso, vai dar uma puta repercussão. Lógico que a igreja da região lá de Wittenberg vai reagir. Ele poderia recuar, ele não recua, pelo contrário, ele pega isso tudo junto, escreve uma nova teologia e publica, não é? Isso em 1518, tá certo? Em 1518, então, isso começa a circular, circular, chega em Roma, o papado se articula, responde, e pede para o Lutero, fala o seguinte: Lutero, a gente leu a sua teologia aí que você está propondo, você é herético demais, cara. Você está, assim, cometendo heresia atrás de heresia, não é legal. Para começar, aqui a Igreja Católica nessa época tem uma noção que é a noção de infalibilidade do Papa, aliás, tem até hoje. O Papa não é falível, ele não erra porque ele é inspirado, não é, por Deus, tá certo? E o Lutero simplesmente está arrebentando com isso metade das teses dele, tá certo? Vocês percebem, não é? Quando ele fala, olha, ninguém julga, ninguém perdoa, ninguém salva, não é? Ele está desqualificando todas as autoridades em cadeia aí, a hierarquia da Igreja mesmo, não é? É uma coisa que ele ataca muito. Então, o Papa Leão X vai falar: ó, cara, muita heresia, faz o seguinte, desmente o que você falou, não é? Se arrependa e fica tudo bem, porque você é um bom monge. O Lutero rasga a carta do Papa pedindo para ele pedir perdão, tá certo? Em público, não é? E aí, então, o Leão X fica um pouco bravo com isso e excomunga o Lutero. Fala que o Lutero não é mais cristão, tá certo? Já falei para vocês que isso é uma coisa grave, não é? O que que vai acontecer aí? Aí a gente tem uma contingência, tá certo? De repente, a gente tem o Lutero ganhando força. Ele vai ganhar muita força. Ele vai ganhar força. Um povo, tá certo? Então, muita gente vai começar a achar que ele tá correto, que a igreja tá perdida, que a igreja não tem que se ocupar de ter dinheiro, que a igreja não tem que ficar fazendo guerra, todas essas coisas, não é? E ele vai ganhar popularidade, digamos assim, naquela região. Além disso, o que que vai acontecer? Príncipes, alguns príncipes vão começar a simpatizar com essa ideia. Alguns príncipes estão injuriados ou com a igreja, como a gente já conversou, ou com o Sacro Império Romano Germânico, tá certo? Lá dos nossos amigos Habsburgo, que estão querendo centralizar as paradas. Então, o que vai acontecer é o seguinte:
De repente, tem vários príncipes, vários nobres alemães que estão começando a gostar da ideia, a coisa começa a crescer. O Carlos V, não é, Habsburgo, que não é bobo, fala, velho, vai dar ruim isso aí. De repente, tem um monte de príncipe alemão querendo ser protestante, eu sou responsável por manter o catolicismo aqui. Não posso, né? E o catolicismo me sustenta como imperador. Eles acabam tendo que me fazer muitas coisas porque eu sou imperador. Então, o Carlos V vai reunir uma galera, tá certo? De príncipes alemães, os mais importantes, enfim, nessa reunião que chama, tem um nome esquisito, chama Dieta de Worms, tá certo, gente? E aí, eles vão decidir se eles acham que foi justa a excomunhão do Lutero ou não, se ele foi injustiçado, para que eles levem a causa adiante, tá certo? E aí, nesse debate, eles decidem que o Lutero foi excomungado de forma justa, então que a igreja estava certa, né? Nesse meio tempo, tem gente que não concorda com isso. Então, embora a Dieta de Worms faça o Carlos V e os aliados dos Carlos V se alinharem com a igreja, os dissidentes vão se alinhar com o Lutero, né? E aí eles vão, o Lutero vai ser perseguido, eles vão proteger o Lutero fica escondido nos castelos aí das pessoas, né? Traduz a Bíblia para o alemão, uma velocidade absurda, enfim, tem todo um monte de história aí que não importa. E aí, no fim das contas, o que a gente vai ter bom, o espalhamento, então, do luteranismo, né, nesse território germânico, tá certo? Por quê? Porque ele vai de encontro, ao mesmo tempo, a questões de ordem espiritual das pessoas e questões materiais, políticas, econômicas, muito práticas. Se vocês colocarem no vestibular que o luteranismo se espalhou por motivos políticos e econômicos, vocês vão errar redondo, tá certo? Não pode ser cínico em relação à fé das pessoas, ok? Tem gente que vai no cinismo, tem gente que vai aderir porque é interessante materialmente? Tem. Muita gente vai aderir por questão de fé, tá certo? E a gente, a distância é muito difícil a gente saber disso. Então é misturado, ok? Por mais céticos, ateus que vocês sejam, enfim, por mais que vocês achem que as pessoas se movem sempre por interesses materiais, não façam isso, tá certo, gente? É um período em que a religião é uma coisa muito central, não é? Romper com o catolicismo nessa época é muito difícil. Então, se você está aderindo a uma nova religião, é muito improvável que você também não esteja movido por uma questão moral ou religiosa, tá claro? Então, beleza. A gente vai ter esse combo de razões que vão fazer uma série de príncipes alemães romperem com a igreja, apoiaram o Lutero, de maneira que o Lutero ganha força para continuar espalhando as ideias dele, tá certo? E a gente vai ter também uma boa parte, não é, da população mais pobre que gosta da ideia dos luteros, do Lutero. Essa população mais pobre, camponesa, que vai aderir a ele e que vai levar bastante a sério o que ele está falando, não é? E que vai começar a não entender por que que ela tem que obedecer príncipe, sendo que ela deveria estar obedecendo só a Deus, não é? Por quê? Por que que eu tenho que obedecer o príncipe, pagar imposto pro príncipe, seguir o príncipe, ir para a guerra pelo príncipe, né? O que que acontece? Tá certo? Então, a gente vai ter uma série, não é, de camponeses, pessoas simples, não é, que vão se revoltar contra os poderes locais por conta disso. A revolta mais famosa é a revolta dos anabatistas, que acontece entre 23 e 25, que é liderada pelo Thomas Munzer. Eu disse que é uma revolta camponesa que dura 2 anos. Vocês imaginam que não foi uma coisa pequena, tá certo? A gente se alastrou mesmo. Se tem uma coisa que deixa a nobreza em pânico nessa época, é a revolta camponesa, cara. A gente tem muito medo disso, tá certo? Por quê? Interfere diretamente na sobrevivência material de todo mundo, né? Camponês, se camponês não trabalha, cara, ninguém come, tá certo? É a nossa situação, inclusive, até hoje, não é? Então, a revolta camponesa é um negócio que a galera tem pânico, tá certo? Quando estoura uma revolta camponesa e se percebe, não é, que o Lutero mesmo fica assustadíssimo, não é? E ele vai escrever sobre isso a partir dessa experiência, inclusive ele vai defender que os senhores ataquem os camponeses, né? Tem uma frase que fica famosa do Lutero, que é matem-no como se fossem cães raivosos. A gente precisa conter isso antes que essas coisas se espalhem, tá certo? Porque o Lutero jamais desejou uma subversão da ordem social que estava colocada, não é? O Lutero, ele diz abertamente, não se deve opor resistência ativa ao príncipe, as hierarquias sociais, elas têm um sentido, tá certo? O que ele quer que se modifique é a maneira espiritual de lidar com a religião, mas não as hierarquias na vida prática, vocês estão entendendo? Tanto que tem gente que fala que o Lutero é o último homem da Idade Média e o primeiro homem da Idade Moderna ao mesmo tempo, não é? Porque ele junta duas lógicas que são, enfim, muito características de cada época, tudo bem? Beleza? Então, no fim das contas, as revoltas vão ser reprimidas, e eu não tenho como falar para vocês todas as repercussões que o luteranismo vai ter aqui,
Porque, cara, vai ser assim, 150 anos de treta na Europa por causa disso. Então, a gente vira e mexe, nós vamos falar disso aqui. Quando a gente estiver falando da Inglaterra, nós vamos falar. Quando estiver falando da França, nós vamos falar. Quando falar da Espanha, eventualmente vamos falar, tá certo? A gente vai voltar nas repercussões que existem a partir daqui. Mas é o fato que o território onde hoje é a Alemanha, uma boa parte dele vai se converter ao protestantismo, né? E vai fazer fronteira, às vezes, com cidades ou principados que são católicos. E aí você já pode imaginar o que que vai acontecer, né? Nós vamos ter problemas. Regiões inteiras, às vezes, da Europa, que estão sob domínio do catolicismo, vão romper com o catolicismo e aderir ao protestantismo por uma questão política também, tá certo? Então, esse cenário fica colocado aí desde que o Lutero é excomungado, a gente vai ter essa cena se colocando, tá certo? Aqui o João Calvino, né? O João Calvino, que é, então, uma outra figura importante da Reforma, que vai adicionar uma série de coisas importantes à teologia, não é, do cristianismo reformado. Estou citando só duas aqui, a gente poderia falar por horas sobre isso, tá certo, gente? Mas as duas coisas principais que o vestibular cobra são a teoria da predestinação e o valor do trabalho e da riqueza, ok? Então, Calvino acredita que nós que vamos ser salvos, digamos assim, né? Pessoas que vão ser salvas no juízo final, quando tiver o apocalipse, o Deusão estiver selecionando quem morre e quem vive, elas já foram escolhidas por Deus. Então, não tem sentido ficar brigando para saber quem vai ser, quem não vai ser. Deus já escolheu. O que que você pode fazer? Você tem como negociar isso com Deus? Tem como fazer alguma coisa para resolver isso? Não tem como fazer. O que que você pode fazer? Viver como um bom cristão, porque aí a sua vida vai refletir que você foi escolhido para salvação. Tá claro? Então, você não decide nada, você não negocia nada com Deus. Os motivos de Deus são insondáveis para o calvinismo. Tá claro, gente? Mas você deve viver como um bom cristão, porque foi isso que ele disse que você tem que fazer. Tá certo? O valor do trabalho e da riqueza, então, tem a ver, não é, com o fato, uma lógica de entender, não é, que se a riqueza ela vem do trabalho duro, o trabalho é uma coisa positiva, ele é uma coisa boa, tá certo? Então, o calvinismo, não é, ele vai ganhar muita força, principalmente nas regiões em que a gente tem mais cidades e que a gente está tendo mais gente se dedicando à atividade mercantil. A nobreza é, por definição, ociosa, tá certo? A gente até hoje é, né? Não tem ninguém que seja mais ocioso, mais inútil do ponto de vista da prática do que um nobre, tá certo, gente? Porque hoje em dia eles ainda têm que se ocupar de coisas, mudou muito isso, não é? Mas na época, na Idade Média, o ócio era bonito, assim como na Antiguidade, tá certo? É bonito não fazer nada. Se trabalhar é coisa de ralé, ok? Quando que isso vai começar a se modificar? Um pouco aqui na mentalidade do calvinismo, que vai dizer, olha, é profundamente cristão trabalhar, se dedicar ao trabalho de corpo e alma. E se você prosperar com isso, ótimo, não há problema, certo? Então, existe uma lógica de que o ócio e que a riqueza, a prosperidade que vem do ócio, aliás, o trabalho e a riqueza e a prosperidade que vem do trabalho são bacanas e estão dentro da lógica de valor cristão, certo? O que é uma novidade, não é? Não é enfim. Então, existe uma defesa aí, né, disso. E aí a gente tem um escritor, que é o Max Weber, que é um sociólogo, que vai indicar que um pouco por causa disso que os lugares onde o calvinismo se tornou forte desenvolveram mais o capitalismo, né? Então, porque a ética do protestantismo que surge aqui mais força no Calvino, ela vai facilitar o capitalismo se desenvolver. Você tem um monte de gente que de repente entende que a salvação da alma está relacionada a ser um bom cristão. Ser um bom cristão é trabalhar muito, isso vai ser vantagem em relação a uma região em que está todo mundo mirando no exemplo dos nobres e querendo ser ocioso, tá certo? Então é uma discussão que se tem dentro da sociologia. Eu não sei direito se vocês veem sociologia, mas é uma coisa que o vestibular de história às vezes cobra, por isso que eu estou falando, tá? Para a gente encerrar, 5 minutinhos aí. A reforma anglicana, então, se dá de uma forma completamente. A terceira reforma que a gente precisa ver, não é? Ela se dá de uma forma completamente inusitada, digamos, para padrões de hoje, não é? Então, o Henrique VIII Tudor, a gente ainda vai ver o que acontece na Inglaterra, a gente vai passar por ele de novo, mas aqui nos interessa o papel dele na reforma da igreja. Então, vocês veem, tínhamos só o catolicismo, né? Lá atrás, quando Cristo vivia, depois se funda a igreja, a gente tinha só o catolicismo. Aí o cisma do Oriente criou a igreja católica romana e a igreja cristã ortodoxa, tá certo? Agora, aí, dessas duas, não é, vertentes, de dentro do catolicismo romano, sai de novo a reforma luterana, tá certo? De dentro, não é, da reforma protestante, vai surgir essa outra vertente específica que é a do calvinismo. Coloquei aqui os nomes para vocês, não é? Os calvinistas na França são chamados de huguenotes,
na Escócia de presbiterianos e na Inglaterra de puritanos, tá certo? Todos eles se filiam de alguma maneira, historicamente, ao calvinismo, não é? Com as suas vertentes locais. E aí, a terceira coisa que vai sair daqui, então, é o Lutero, Calvino, a gente vai ter a Igreja Anglicana, a Igreja da Inglaterra, que vai também se destacar do catolicismo romano, tá certo, gente? Como que isso vai acontecer? Então, eu coloquei aqui um pedacinho de heredograma curtinho, só para vocês verem, esse é o primeiro casamento do Henrique VIII Tudor, ele se casa com a Catarina de Aragão, que é uma rainha de uma família poderosíssima da Espanha, profundamente vinculada ao papado de Roma. Eles casam, eles ficam 20 anos casados, né? Ele tem um filho, que é o Henrique, que morre bebezinho, e tem uma filha chamada Maria Tudor. Toda vez que eu tenho monarquia, caras, eu tenho um problema muito grande, que é o que, que acontece se eu morrer e não tiver deixado um descendente, tá certo? Provavelmente a sua família vai perder o trono, não é? Então, isso é um problema para eles, eles são obcecados por essa questão, não é? O Henrique Tudor era um cara que era particularmente centralizador, ele tá no processo de centralizar mais o poder na mão dos Tudor, tá certo? Então, ele decide que ele precisa se separar da Catarina de Aragão, porque ela não vai dar mais nenhum filho para ele, tá certo? Fica 20 anos casado com ela. O que, que ele fala? Ele vai pedir pro Papa o direito de se divorciar. O único que podia dissolver um casamento na época era o Papa, não existia casamento civil, tá certo, gente? Então, você quer dissolver um casamento, você precisa que o Papa autorize. O Papa, nessa época, é brother, ligadíssimo com a família da Catarina de Aragão, que é lá da Espanha. Vocês acham que ele vai autorizar? Óbvio que não. O que, que o Henrique VIII alega? Ele vai falar, ó, ela não está cumprindo as funções dela de esposa porque ela não me dá herdeiros, eu preciso de herdeiros, né? Mas, professora, será que ele não pensou que podia ser ele? Claro que não. Você acha que ele ia pensar que é ele ou o grande Henrique VIII que podia ter algum problema de fertilidade? Eles nunca pensavam nisso na época, era sempre um problema da rainha isso, tá certo? E também não se conhecia muito bem os mecanismos da concepção, né? Mas eles sempre entendiam como um problema da mulher, a mulher que é culpada, né? O cara, de jeito nenhum. Então, o Henrique VIII vai pedir a anulação do casamento, o Papa vai negar, porque tem ligações muito profundas com a Espanha. O Henrique VIII vai casar com a Ana Bolena, vai banir a Catarina, a Ana Bolena é a amante dele, digamos assim, não é? Ele bane a Catarina, manda a Catarina embora de Londres e rompe com a Igreja Católica, tá certo? E aí força, então, a Igreja a assumir o casamento dele com a Ana Bolena. A igreja fala, cara, não é assim que funciona. E depois que ele rompe, então, ele vai convencer o parlamento a declarar ele chefe da Igreja Anglicana e dizer, nós continuamos cristãos, mas agora nós temos o nosso próprio cristianismo, tá certo? No nosso cristianismo não tem Papa em Roma, tem o rei da Inglaterra, que é também da Igreja Anglicana. Nossa, professora, mas isso continua acontecendo? Sim, até hoje a Rainha Elizabeth II, que vocês conhecem aí de seriados e de tudo, né? Porque ela tem 250 anos, a Rainha Elizabeth ainda é a chefe da Igreja Anglicana, ela é a chefe da Igreja da Inglaterra, tá certo? Como é que ele convence os bispos, os padres, os nobres a aderir a uma coisa tão grave? Ele convence porque a Igreja tem bens, caras, na Inglaterra inteira. E ele diz, olha, se aquele bispo dali não aceitasse a parte da Igreja Anglicana, eu vou ser forçado a tirar ele de lá. Ou a banir ele ou a eliminá-lo se ele resistir demais. Aí, de repente, toda a mansão dele, as terras dele, aquele mosteiro lindo, aquela igreja vai ficar vaga. Você não quer me apoiar? É assim que ele vai fazer. Ele vai fazer uma troca muito articulada com uma série de nobres e tal. E com isso ele vai conseguir estabelecer uma igreja própria na Inglaterra. Isso vai se dar, é lógico, com os custos de muita perseguição, muita gente morre, não é? Tem massacres de mosteiros inteiros, de igrejas inteiras, muita gente se recusa a abandonar a fé, tá certo, gente? Não é um negócio que você muda de uma hora para outra, não é? O Henrique VIII também não era exatamente na lá que flor que se cheira, o modelo de moralidade para as pessoas ficarem super empolgadas. Então é uma história toda muito trágica, tá certo? Depois a gente vai ver isso, porque nós vamos ver isso em aula ainda, o que, que acontece com ele, com a Ana Bolena, enfim, depois, tá? Só me interessa que vocês saibam sobre a reforma, tá certo? E aí, então, a gente já passou do horário, não é? A contra-reforma, eu só quero que vocês saibam que ela é a reação da Igreja Católica à Reforma Protestante, certo? É muito importante que vocês tenham essa em mente, então precisa, se ouviu falar da reforma, tem que ouvir falar da contra-reforma, é óbvio que o catolicismo não ia ficar vendo isso tudo acontecer, né, saírem três, quatro igrejas de dentro deles e ficar quieto, então eles vão montar uma reação. Aqui em cima é uma representação do Concílio de Trento, que é uma espécie de reunião, que vai durar quase 20 anos, lógico, ela é em fases, né, tem momentos, em que eles vão decidir como é que eles vão lidar com as críticas que foram feitas pelo Lutero, pelo Calvino, pelo
Henrique VIII, e pelo baile todo, tá certo? Nesse concílio, eles vão estabelecer a proibição da venda de indulgências. Vão decidir que sim, depois de muito debate, 20 anos de debate, o Papa é infalível mesmo, isso está nas escrituras e o Papa é infalível, tá certo? Ah, professora, eu não acho que esteja, não interessa. É isso que o Concílio de Trento está decidindo aqui, a gente precisa saber o que eles decidem. A outra coisa, o Lutero vai criticar muito o celibato dos sacerdotes católicos, tá certo, gente? Ele diz que isso vai levar os padres a pecarem e que isso é horrível e que os sacerdotes devem ser casados, não é? Então isso entra em debate na Igreja Católica e a Igreja decide que não, que o clero tem que ser, não pode se casar, não é? Tem que ser casto, digamos assim, para que ele consiga cuidar direito da sua comunidade, tá certo? Eles também vão estabelecer no Concílio de Trento uma série de regras de decoro para as artes, não é? Porque, enfim, porque entendem que a Igreja está precisando mostrar moralidade para as pessoas, tá certo? Vão criar a lista de livros proibidos. De longe desse slide aqui, as duas coisas que caem mais é vocês saberem, não é? O que é o Concílio de Trento e, em segundo lugar, o que é o Index, tá certo? O Index é a lista de livros que não pode ler. Exemplo, o livro do Galileu que fala sobre o heliocentrismo, ok? E para a gente encerrar, a coisa mais importante da Contra-Reforma, vocês tiveram que deletar tudo, guardar só isso, é que faz parte do movimento da Contra-Reforma a criação da Companhia de Jesus, tá certo? E que isso significa? Significa que nós aqui no Brasil vamos receber jesuíta dar com pau por causa disso, tá certo? Toda a nossa rede educacional e uma série de estruturas que vão existir no Brasil colônia existem porque a Igreja Católica vai apostar nos missionários para conquistar fiéis para o catolicismo em regiões em que não existe catolicismo ainda, não existe cristianismo ainda, tá certo? É uma aposta que eles fazem. Então, vão investir muito na Companhia de Jesus. A Companhia de Jesus ativamente combate o protestantismo, ativamente vai para novos territórios catequizar, fazem muitas peças de teatro, numa época que o teatro era muito popular, e vão se envolver com a educação de pessoas, tá certo? Toda a estrutura educacional do Brasil até 1700 e pouco é jesuíta, tá certo? A última coisa, os famigerados tribunais de Santo Ofício, que vocês associam muito à Idade Média, não é? Eles são muito mais fortes, eles até existem mais ou menos na Idade Média, mas eles se tornam fortes, relevantes e importantes durante a Contra-Reforma, tá certo? Para finalizar, o Tribunal de Santo Ofício, ele não executa a pena, tá certo, gente? Ele só... Então, você foi acusado de bruxaria. Chego oficial do Santo Ofício na sua cidade, julgo o seu caso. Ele decide que você é culpado de bruxaria. Não é o cara da Igreja Católica que vai sentar, acender a fogueira e botar você na fogueira. Quem faz isso é a polícia, tá certo? A polícia vai te queimar, né? Eles decidem que você precisa ser queimado e a polícia obedece. Local, tá certo? Então, eles condenam à morte, eles exigem a tortura de pessoas, mas eles, na prática, não fazem isso. Nos quadros da Igreja, não fazem isso. Tá certo? Então, eu já passei muito do horário, desculpem, tá, pessoal? Só que eu queria concluir esse assunto para a gente já poder avançar na nossa aula de hoje à tarde. Tá certo? Continuamos com temas de bastante incidência hoje à tarde, beleza? Ficou alguma dúvida? Vocês têm alguma questão? Professora. Oi, diga. Hoje à tarde vai ser aula ou esse plantão de dúvidas? Não, é aula. Aula, tá? Ah, tá. Beleza. Tá, às 4 horas, 4 até 5h20, acho, né? 4h20 até 5h40, se não me engano. Tá joia. Eu vou checar o horário, mas enfim, estarei lá e vai ser aula mesmo, tá bom? Beleza, obrigado. Oi, diga. Você poderia explicar o pragmatismo político, por favor? Claro. Pragmatismo é uma palavra que significa que a pessoa se preocupa com o efeito das coisas na prática, certo? Então, quando você é uma pessoa que pensa muito sempre no que vai acontecer na prática, você é uma pessoa pragmática. Por que que o Maquiavel é o cara que inventou o pragmatismo político? Porque o Maquiavel não está interessado em discutir se o político é bonzinho, ou se ele é malvado, se ele é um bom cristão, ou ele não é um bom cristão. Ele quer saber o seguinte, na prática, o que esse governo está sendo? Certo? Ah, mas eu acho mais bonito a gente organizar o povo reagir e impedir a opressão do povo. Maquiavel vai falar, cara, é bonito, mas não funciona. O que que funciona? Um cara forte, armado, militarmente, que impede os grandes de acabar com o povo. É isso que funciona. Tá certo? Então, é pragmatismo nesse sentido. Ele tá preocupado com a prática, não com a teoria que tá por trás. Tá certo? Deu pra entender? Sim, obrigada. Imagina. Pessoal, mais alguma dúvida? Foi bastante conteúdo para hoje. Se vocês ficarem com alguma coisa digerida, vocês me avisam que a gente volta hoje à tarde, então, tá bom? Beleza? Então, eu vou sair aqui da reunião. Tenha um bom dia. Se vê mais tarde, tá bom? Até mais. Tchau, professora. Até mais tarde. Tchau, tchau.